suave, virou nave. O que era bike, os meninos tá à vontade. Nós tá embaçando, nós estamos chegando, tá quase no topo do auge. Nós tá embaçando, nós estamos chegando, tá quase. Boa pra nós, salve família. Estevão Miguel aqui na voz, junto com parceria aí, ó. O link do meu parceiro Falconer e Dom do Toque tá embaixo na descrição, certo? O parceiro vai dar um salve. Então, salve família. Família, se inscreva no canal do parceiro, o menino é bom, não desenrola. Família, não se esqueça, se inscreva no canal, aperta o sininho. Tá ligado, ativa o sininho pra acompanhar notificações, pra não perder nenhum vídeo. É só vídeo chave, final de semana tá aí, vai fazer um vídeo da hora aí pra vocês, certo família? E segue lá no Instagram, Estevão Mil Grau, meu parceiro Falconer e Dom do Toque, certo? Segue lá, dá aquela força no Instagram também, é isso, parceiro? É isso aí, família, tamo junto. Se inscreve e deixa o like, hein, seus loucos. Tamo junto. Tem. Nossa, a motona toda molhada, chão. Ah, vai assim mesmo. Aí, seus loucos, boa pra nós. Aí, tava com o parceiro aí, ó. Falconer e Dom do Toque. Parceirão, fortaleceu no cartão de memória. Lógico que eu tô nesse BO aí, família. Eu tô com esse BO aí do cartão de memória. Meu cartão, infelizmente, aí deu PT. 64 GB. Nossa, puxei lá nas net. Logo o carinho, salgado, hein? 9,1. 91 real. Aí eu passei na parceria. Lógico que o quê? O parceiro fortaleceu. Entendeu? Então já deixa o likeão pra esse vídeo. O vídeo noturno, diferente. A moto toda molhada. Só salve, boa pra nós. Aí, deixa um salve nos comentários, família. Tá ligado? Fortalece sempre o canal. Sempre dá aquela força aí, entendeu? Compartilhando com os amigos aí. E não se esqueça de deixar o like, mano. Like é muito importante pro nosso canal. Aí é sem filtro que fala, né? Delata, canta que canta. Fala baixo. Vamos ver o que o doidinho ali quer. Mundo, dá essa atenção. Tá suave ou tá tranquilo? Da hora? Vai subir? Vou, cuzão. Puta, pai, pior que eu vou encostar ali, ó, na casa da minha pessoal, cuzão. É nóis, tamo junto. Tá suave? Certo, Estevam? Você nem lembra do meu aniversário, foi terça, eu postei lá até a foto. Ô, pai, feliz aniversário atrasado, cuzão. Tudo de bom. Cara, tamo junto. Satisfação por andar um peão. Ah, é, isso mesmo. Domingão. Pode ir pá. Bichão é como? Só vídeo na quebrada, louco. É aqui que eu moro. Aí, eu tô numa fissura de dar uns graus, mas infelizmente não vai dar. Porque a quebrada tá molhado, o asfalto e... Pode ir lá, moça. Que isso? Aí, família, não vai estar finalizando mais esse vídeo, entendeu? Já se inscreva no canal se você não é inscrito. E não se esqueça, família. Vai lá na descrição desse vídeo e se inscreva lá no canal dos meus parceiros. Parceria do Grau, do canal. E comenta lá, vim pelo Estevam Mil Grau. Entendeu? Comenta lá, vai lá, dá essa força.
satisfatório, família. Não vai estar ensinando mais um vídeo só pra falar pra vocês aí, devido à chuva, devido ao cartão de memória que eu tava na correria. Esse aqui é o terceiro cartão de memória que eu tô tentando fazer esse vídeo pra vocês e tá dando esse probleminha. Peço desculpa que não soltei vídeo hoje, mas vai estar fazendo isso aí de coração. Tamo junto, família. Se inscreva no canal, hein? Será que tem? Dá essa atençãozinha. Alguma nave vai estar encerrando esse vídeo pra vocês. Tamo junto. De coração mesmo, família. Só salve, hein? Chama no Comec. Aí, ó. Deixa o like, é um pesadão. Vamos estar encerrando mais um vídeo pra vocês. Obrigado por tudo. E rumo aos 30 mil inscritos. Certo, família? Deixa o like. Fui!